worth falling for. Oh, and with open arms I'll carry yours. Come, rain or shine, I'll cover you up and calm the sky. Thank you.
noite a todos. Daremos início à cerimônia de casamento. Vamos fazer uma oração pedindo a Deus a sua bênção, para que Ele venha nos conceder nesse momento a bênção espiritual para algo tão especial para as nossas vidas. O casamento é algo idealizado por Deus. Então pedimos a Deus nesse momento a sua bênção. Pai, em nome de Jesus, nós queremos dar-se início, ó Senhor, a este casamento, do qual o Senhor se fará presente. Pedimos a tua orientação espiritual, Senhor, que o Senhor venha nos orientar, que o Senhor venha ser o convidado especial dessa noite, e que possamos ser instruídos por ti. É o que nós te pedimos e te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Segura minha mão, você terá que me cuidar.
O coração está batendo forte nesse momento. O noivo aguardando a sua noiva, a chegada dela. As pernas estão tremendo, mas pode aguardar que ela está chegando. É muita emoção para um coração só. É um momento de alegria, é um momento de conquista, de felicidade. O noivo buscando a sua noiva para esse momento especial. Momento é esse que marca os nossos corações. Momento é esse que traz a aliança de Deus para as nossas vidas. Senhoras e senhores, daremos início à cerimônia mais chegada, a cerimônia que trouxe uma expectativa ao coração dos ouvintes e ao coração dos noivos. Sabemos que o casamento é algo especial da parte de Deus. Eu quero convidar todos nesse momento para juntos fazermos uma oração, sendo grato a Deus pela vida do Jota, pela vida da Thaís, que ambos chegaram à conclusão de fazer essa aliança, de ambos estar juntos e caminharmos com Cristo. Amém, queridos? Pai, em nome de Jesus, nós somos gratos a Ti por esse momento especial. Momento é esse que está marcando as nossas vidas. Momento é esse que está marcando a vida deste casal. Te pedimos, Senhor, a Tua bênção, a bênção do casamento, a bênção, Senhor amado, da união, que possamos entender que não falte alegria, que não falte paz, que não falte reconciliação. Em nome de Jesus, amém. Amados, eu quero abrir aqui convosco em João, capítulo 2, versículo 1. João, capítulo 2, versículo 1, fala sobre uma festa. Uma festa de casamento. E essa festa tinha os convidados. Aqui também nós estamos em uma festa. E a festa é uma festa de casamento. Esta festa tem muitos convidados. Os convidados se prepararam, os convidados se arrumaram para estar nesta festa, porque seria algo especial na vida desse casal. E Jesus também, ele foi convidado para uma festa. Jesus foi convidado para uma festa e ele não rejeitou o convite daquela festa. Os noivos convidaram Jesus para que pudesse estar com eles naquela festa. Quero ler com vocês esse texto e compartilhar com todos que foram convidados a estar nesta festa. Diz a Bíblia, capítulo 2, versículo 1 de João: no terceiro dia, houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava ali. Jesus e seus discípulos também haviam sido convidados para o casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: eles, acabou-se o vinho. Respondeu Jesus: que temos nós em comum, mulher? A minha hora ainda não é chegada. A sua mãe disse aos servos:
faça tudo que ele lhes mandar. Versículo 11 diz: este sinal milagroso em Caná da Galileia foi o primeiro que Jesus realizou. Revelou assim a sua glória e os seus discípulos creram nele. Amém, queridos? Amados, esse dia foi um dia especial. Por que foi um dia especial? Porque foi um dia de casamento. Foi um dia que os noivos se prepararam. Foi um dia que os noivos se arrumaram para juntos estar compartilhando das suas alegrias com os convidados. E aqui nós vimos um texto onde havia um casamento. Aquele casamento estava tudo lindo, estava tudo maravilhoso. Mas aquele casal, eles tiveram uma ideia. A ideia era: vamos convidar Jesus para o nosso casamento. Quero aqui ser grato a Deus pela vida do casal, do Jota, da Thaís. Primeiro, por me convidar para estar aqui celebrando o vosso casamento. Antes deles me convidar para estar aqui convosco, eles convidaram Jesus para que pudesse estar no seu casamento. Amados irmãos, é essencial, nós que somos casados, convidar Jesus para estar convivendo no nosso casamento. Porque nós vimos aqui no início desse casamento, parecia que tudo estava indo bem, mas aconteceu um pequeno acidente. Acabou-se o vinho. Acabou-se o vinho, mas Jesus foi convidado. Acabou-se o vinho, a Bíblia fala sobre vinho. Vinho fala sobre alegria. No momento ali daquela festa, acabou-se a alegria daquela festa, porque não tinha mais a bebida. E aí Maria, mãe de Jesus, ficou preocupada, mas ela sabia que Jesus estava na festa e foi convidado pelo casal. Naquele momento, Jesus falou para ela: o que tenho eu contigo, mulher? Ainda não é chegado a minha hora. E ela olhou para os servos e falou bem assim: faça tudo que ele vos mandar fazer. Abrindo um parêntese aqui, queridos, quero aqui deixar um conselho para o casal Jota e para a Thaís. A importância de convidar Jesus para o casamento. Segundo, dá liberdade para Jesus fazer o milagre da alegria no casamento. Porque o casamento, queridos, é algo espetacular, é maravilhoso. Mas o casamento, ele pode ser comparado a diversas coisas. O casamento pode ser comparado a um jardim cheio de flor, lindo e maravilhoso. Mas tome cuidado, tem espinho. Temos que ir com muita cautela para não se machucar. Jesus aqui nos dá um exemplo muito grande. Primeiro, quando nós convidamos ele para ir ao nosso casamento. Por quê? Porque faltou naquele momento o vinho, faltou a alegria. E a Bíblia diz que aquele casamento foi o marco da história, porque estamos falando dele agora. Nós estamos compartilhando com todos esse casamento do qual Jesus fez. E Jesus não só estava lá como convidado, Jesus estava lá para fazer milagre. Então, fechando, irmãos, esta parte, você e eu devemos convidar Jesus para o nosso casamento, para a nossa alegria, para o nosso convívio conjugal e para o convívio espiritual. A Bíblia, ela nos ensina aqui alguns convites, algo essencial que Jesus, ele faz da parte do casamento. E aqui nós vimos que Jesus fala sobre responsabilidade. Responsabilidade para o casamento, para edificar o casamento. Quais são as responsabilidades para edificar um casamento sólido? Nós vimos aqui que para edificar o casamento sólido é necessário alguns conselhos. Paulo, na sua epístola, escrevendo aos casais, ele escreve primeiro para a mulher. Fala comigo: a mulher é o vaso mais fraco. Tem que ser com delicadeza com elas. O homem tem que ser delicado com a mulher. E aí Paulo dá um conselho para a mulher, dizendo assim: vós mulheres, sujeitai-vos aos vossos maridos como ao Senhor, pois o marido é o cabeça da mulher,
como também Cristo é o cabeça da igreja. Assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas aos seus maridos. Fala comigo, está sujeita? É estar ao lado, querido. Não está colocando a mulher abaixo. Porque a mulher é algo especial. Por que algo especial? Ela foi tirada da costela do homem. E Deus criou Adão e viu Adão sozinho, solitário no jardim. E aí Deus começa a trazer uma ideia excepcional. E falou: Deus, não é bom que o homem esteja só. Vou fazer-lhe uma adjuntora, alguém que vai estar de junto com ele. Então, a mulher, ela é algo especial na vida do homem. A minha esposa, ela está aqui e ela é algo especial na minha vida, porque ela está comigo adjunto. A Thaís é algo especial na vida do Jota, por quê? Porque ela está adjunto com o seu marido. Aí tem um conselho também para o homem. Qual é o conselho para o homem? Paulo dá no capítulo 5, verso 25 ao 28, dizendo em Efésios: vós, maridos, amai as vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Assim deve o marido amar as suas próprias mulheres como ao seu próprio corpo. Se o homem, ele ama o seu próprio corpo, ele precisa, o mais rápido, amar a sua mulher. Porque é bom demais. O amor é bom, irmãos. O amor não machuca, o amor não fere. O amor em si, ele tudo suporta. O amor é a base para o casamento. O amor suporta as dificuldades financeiras. O amor suporta as adversidades. O amor suporta as tribulações. O amor suporta as crises que existem também no casamento. É os espinhos do jardim. Mas o casamento é lindo. O casamento é maravilhoso. O casamento é algo honroso da parte do Senhor. E aqui eu quero dizer que o amor é algo especial, porque é um dos pilares que sustenta o casamento. Se não tiver amor, o casamento acaba. Mas se acabar, Jesus está aí na festa para fazer o milagre do vinho, para trazer alegria, para trazer a reconciliação. A mulher é responsável pelo pilar chamado submissão. E o homem responsável pelo pilar chamado amor. A mulher submissa, mas o homem precisa amar a mulher. Ah, mas é difícil, ela vai acordar naquele dia. Você vai acordar com muito amor no teu coração. Ela naquele dia não está legal. É o dia da mulher. A mulher está pensando mil coisas na sua cabeça. Mas o marido ama. Ele sabe que vai ter que suportar. E aquele leão sai de dentro dela, bravo, querendo devorar o marido. Mas o marido vai suportando a mulher. E ele vai olhando para a mulher falando: não, querida, você é meu amor, você é minha querida, eu vou te amar e vou te suportar até a morte nos separar, porque o amor tudo suporta. Amém? Vamos finalizar, porque tem mais coisas aqui, querido. A festa está muito linda, mas o amor é algo excepcional. Olha, existem algumas instruções do próprio Deus. Que não é difícil amar a esposa quando ela é submissa, nem ser submissa quando o esposo ama a esposa. Aí nós vimos alguns pilares do amor. Paulo fala sobre amor em 1 Coríntios, capítulo 13, versículo 13. O Salmo 133 não fala só de amor, fala também de união. Amém? É necessário o casal estar unidos, juntos nas festas. Que isso, pastor? Vai para a festa, querida, vamos. Olha, eu vou sair com os meus colegas. Saia com a tua esposa. Vai passear com ela. Leva ela em Água de Lindóia, Poços de Calda, Campos do Jordão. Leva ela para passear lá na Praia do Norte, Praia do Sul. Vai passear com a tua família. Porque isso é maravilhoso. O tempo passa muito rápido. E nós perdemos a oportunidade de demonstrar o amor que sentimos pela pessoa que está do nosso lado. Amém? Vamos continuar, que tem mais aqui. Jota está suando. Olha aí. O perdão realmente ama
ou amar é saber perdoar os erros do outro. Comunhão é diálogo no casamento e isso é importante. O último alicerce, agora numa construção mais importante do que os pilares, é que os materiais empregados é o alicerce fundamental. O amor é um dos alicerces fundamental. O casamento tem que estar fundamentado no amor. Mateus capítulo 7, verso 24, disse Jesus: quem ouve as minhas palavras e a pratica é como um homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, transbordaram os rios, sopraram os ventos, e a casa não caiu porque estava alicerçada, porque tinha seu alicerce na rocha, que era Jesus. Amém? O conselho que eu dou para os casais: deixa Jesus alicerçar o teu casamento, que aí tudo vai bem. Amém? Iremos à entrada das alianças. Cadê as alianças, queridos? Vamos lá. Esta noite o amor chegou. Chegou pra ficar. E tudo está em amor e paz. Romance está no ar. Amém, queridos. Levante as tuas mãos para cá. Eu, como ministro do Senhor, abençoo estas alianças, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gente, eu sabia que ele não ia fazer, porque ele tem muita vergonha, mas é o meu casamento e eu não vou deixar de fazer os votos. Eu fiz pra você, amor, por isso que eu tava dormindo 4 horas da manhã. Hoje eu acordei mais ansiosa do que nunca. E fiquei me perguntando, olha como o amor provoca reações na gente, né? Olha você aqui casando. Me perguntei também como alguém consegue escolher uma pessoa para passar o resto da vida juntos. E eu tenho alguns motivos no qual eu te escolhi. Você entende o meu mau humor, que eu sei que não é fácil. Você come os meus doces escondido, mesmo falando para todos que não gostam muito de doce. Você sempre diz que eu estou errada, e mesmo assim você continua do meu lado. Você é um esposo maravilhoso, amigo e meu companheiro, e até confidente. Você me faz suspirar todos os dias, inclusive de raiva. Você é aquele que nunca deixa os meus tapetes no lugar. Quando eu surto e tenho minhas crises, você me abraça e me acalma. Eu gosto do seu café e tenho inveja do seu feijão. Então, tudo que passei até hoje para chegar até aqui, eu passaria de novo e me casaria todos os dias com você. Você é a resposta das minhas orações. Eu te amo mais do que ontem. A Bíblia nos ensina a todo tempo sobre amar e servir. Nesse altar hoje, comprometo-me a te amar, não só com as minhas palavras, mas com uma atitude de humildade, amor e serviço, para os preparar para o que eles viriam viver. Assim hoje lavo os teus pés, como uma atitude de honra, para vivermos um casamento com entrega e companheirismo. Nós entendemos como isso é importante, tanto para nós, quanto para Deus. Porque o que é ligado na terra, assim também é ligado no céu. Assim como Jesus lavou os pés dos seus discípulos, hoje eu lavo os seus pés, meu esposo. Algo especial. É um momento de honra. É um momento de respeito, de humildade. Que não falte, que possamos honrar um ao outro. Isso é maravilhoso, isso é agradável ao Senhor. Que as bênçãos de Deus continuem repousando sobre essa união.
Recebo a ti, meu esposo, prometo te amar, honrar, respeitar, dar prosperidade na adversidade, enquanto Deus nos conceder a vida. Recebo a ti como minha esposa, prometo amar, honrar, respeitar, na prosperidade, na diversidade, enquanto Deus nos conceder a vida. Algo especial. Olha para cá, queridos. Vamos fazer a oração final, porque tem um beijo ainda, tá? É que eles foram ligeiros hoje. Eles foram espetaculares. A alegria já está aqui, o amor também. Vamos orar. Pai, nós queremos declarar, nesse momento, Senhor, a bênção do Senhor sobre a vida dos teus filhos. E agora, Senhor, eu como ministro do Senhor, declaro marido e mulher, que o Senhor vos abençoe e que vocês dêem aquele beijo tão lindo e maravilhoso. Em nome de Jesus. Amém. Uma salva de palmas. Olha aí. Coisa linda. Que maravilha. Diria, olhando para trás, que essa história ainda tinha um final feliz. Esses dois mundos distantes se encontram e nasce amor. E quem diria, depois de tanta coisa, de tantos ajustes no coração, hoje eterniza a nova canção do mais puro amor. Chame todos para ver, faça uma grande festa, nasceu o amor. Tragam cores pra enfeitar, só palavras não poderão contar o que Deus começa hoje aqui e promete sempre carregar. E eles se amam, veja o brilho em seu olhar, canta a bela história, ela não tem hora pra acabar. Amam e nunca mais irá mudar. Traga cada dia mais amor pra esse lar. Chamem todos para ver, façam grande festa, nasceu o amor. Tragam cores pra enfeitar, só palavras não poderão contar o que Deus começa hoje aqui e promete sempre carregar. E eles se amam, veja o brilho em seu olhar, canta a bela história, ela não tem hora pra acabar. E eles se amam, nunca mais irá mudar, traga cada dia mais amor pra esse lar.
Let's go, girls. Come on. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Wanna make some noise. Really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. Confesso que estou emocionada porque a história do Edizio Júnior, o Jota, dá um livro. Com profundas reflexões e superações e muito aprendizado. Assim como os outros irmãos, o Jota saiu de casa muito cedo, vindo morar em Ilhabela. Todas as vezes que eu e minha mãe conversamos sobre isso em casa, vem lágrimas nos olhos, porque a saudade foi sempre a nossa companheira. Eu sou professora e na época que o Jota estudava, eu sempre quis dar uma de mãe dele, porque queria que ele se comportasse na escola. Nem sempre dava certo essa atitude. Quantas histórias você viveu, meu irmão? Quantos momentos que trouxeram profundas mudanças? Quantos milagres Deus operou em sua vida? No deserto, o povo de Israel presenciou um milagre de forma extraordinária. A nossa família presenciou por diversas vezes os livramentos e o cuidado de Deus para com a tua vida. Nós somos 7 irmãos, sou a única que mora na Bahia e sei dizer para vocês o que é saudade. Por várias vezes fui buscar, levar alguns deles na rodoviária e era sempre assim. Choro na chegada, choro na saída. E assim temos batalhado até hoje para suportar a saudade. Um acidente quase o tirou de nós. Mais uma vez, vimos o milagre de Deus intervir. Meu irmão, minha cunhada, o conselho que posso dar para vocês é simples, fácil de se colocar em prática. Cuide um do outro. Respeite um ao outro. Escute mais. Viva esse amor com intensidade. Aproveite a juventude de vocês. Vivam o que Deus determinou para a vida de vocês. Thaís, Jota, lembram do encontro com Deus? Tudo que vocês vivenciou naquele ambiente? Saiba que Deus traz à existência aquilo que não existe para honrar nossa fé. E não há impossível. Thaís, Jota, nós somos a prova viva disso. Superação resume a nossa história. A história que vocês construíram. Não tenham dúvida de que vocês vão viver e comer o melhor dessa terra. A nossa mentalidade determina muita coisa sobre as nossas vidas. Aquilo que declaramos, aquilo que pensamos, o nosso respeito determina as nossas ações. Então aconselho o casal que seja direcionado pela vontade de Deus, que é boa, perfeita e agradável. Thaís, nós mulheres, muitas coisas para resolver. E na minha correria entendi que fica mais tranquilo viver um dia de cada vez. Você é muito batalhadora e já venceu muitos desafios nessa sua vida. Lembre-se que você é a menina dos olhos de Deus. Não esqueça que você tem um pai, Thaís. O Senhor nos fez herdeiro dele. Viva o extraordinário de Deus na tua vida. Aprendemos através da Bíblia que devemos viver por fé e não por vista. Saiba, cunhada, que ele traz à existência o que não existe só para nos abençoar, só para nos honrar. E ele fará todas as vezes que você precisar. Tenho 22 anos, Thaís, de casada. E vivo um processo contínuo de aprendizado. Procuro ser melhor todos os dias. Até meu tom de voz, tu acredita que eu estou tentando mudar?
porque a nossa família, todo mundo fala alto. É, tive que adequar tudo isso. A minha família, da parte do meu pai, fala muito alto. Precisei baixar o volume para evitar os conflitos. Aprendi que cuidar um do outro, dialogar, ouvir, né? Moisés, o caminho... Esse é o caminho para se ter mais tranquilidade. Precisamos fugir dos padrões defendidos pela sociedade para seguirmos os padrões de Deus. Deus, ele nos une apenas, Deus não une apenas pessoas. Deus, ele une propósitos. E é isto que o Senhor pretende fazer nessa noite, Thaís. O que o Senhor está pretendendo é unir propósitos. Sempre afirmo em minhas ministrações que o Espírito Santo não é um vento, não é um sentimento. O Espírito Santo é uma pessoa. Então vamos tratá-lo como uma pessoa. Convida Thaís e Jota, a terceira pessoa da Trindade, para caminhar todos os dias com vocês nos momentos bons e nos desafios que a vida trarão nessa família, que resolve neste momento pedir a bênção do Pai para essa união. Thaís e Jota, eu amo tanto vocês e desejo do fundo do meu coração é que vocês vivam o melhor que Deus tem a oferecer. Lembre-se que vocês são o que Deus diz que vocês são. Então, a identidade de vocês em Deus define tudo em suas vidas. Não esqueça, Thaís e Jota, viva um dia de cada vez. Muito obrigado. A família que veio da Bahia ama muito você. É isso, gente. Olá, queridos, Jota e Thaís. Que bom, estamos muito felizes por esse momento de vocês. Passando aqui para parabenizá-los por este momento tão especial, tão esperado por vocês. E acompanhamos um pouco da história de vocês. E hoje nós estamos aqui muito felizes por isso. Gostaríamos muito de estar aí com vocês, mas não foi possível. Mas estamos aqui na torcida para que... cada dia, né, vocês sejam guiados, direcionados pelo Espírito Santo de Deus. É isso aí, casal. Muita alegria, é, que bom. Vocês estão aí oficializando, é, esse casamento, tornando público, é, diante de Deus, diante dessas testemunhas aí. Que Deus abençoe poderosamente. Quero que vocês saibam que a vitória de vocês é também a nossa vitória, a alegria de vocês é a nossa alegria, tá? Vocês moram em nosso coração, um casal precioso para nós. Que Deus continue abençoando poderosamente e estaremos sempre em oração por vocês. Vocês são preciosos. Um abraço. Parabéns, grande beijo no coração de vocês. Ai, minha sobrinha, vim mandar esse vídeo para você porque... poderia deixar assim, de não mandar, de estar registrado aí para você estar me ouvindo. Eu estou te desejando felicidade, estou com saudade. E assim, você mora no meu coração desde, né, pequenininho, então meu carinho por você é enorme. A tia te ama muito e te desejo muita felicidade para você e seu esposo, tá? Que você esteja muito feliz. Thaís, aqui é seu tio que está falando, o irmão do seu pai. Eu fiquei sabendo que você vai casar e fiquei sabendo também, fiquei muito feliz e alegre porque você está na presença do Senhor. Sabendo também que o seu esposo é evangélico. Quero dizer a vocês que vocês estão do lado certo, vocês estão do lado mais forte. Vocês estão do lado daquele que pode nos ajudar, que é nosso Senhor Jesus Cristo. Então eu desejo tudo de bom, que você seja feliz. E quero dizer que eu amo você, viu? Apesar da distância, eu estou distante. Mas tenha certeza que o Espírito Santo de Deus, ele se faz presente na sua vida e no seu casamento. Um dia eu não vou estar aí para entrar com você, viu? Queria estar aí para entrar com você, né? Representando seu pai, né? Mas tenha certeza que as pessoas que estão do seu lado são pessoas de Deus e são pessoas que vão cuidar de você, né? E o melhor está do seu lado, que é o Espírito Santo de Deus. Eu sei que Deus é fiel e justo para cumprir tudo que prometeu, né? E quero dizer que o meu desejo do meu coração
é que você seja feliz com seu esposo, que construa uma família na presença do Senhor, viu? E fico muito grato de saber que você está na presença do Senhor e que seu esposo também está na presença daquele que pode todas as coisas, que é nosso Senhor Jesus Cristo. Que o Espírito Santo de Deus, eu sei que Ele habita no meio de nós, eu sei que Ele cuida de mim e cuida de você, viu? Então, o meu desejo é que você seja feliz, viu? Em nome do Senhor Jesus, porque eu sei que de quem tem um Cristo, também sei que Ele é poderoso para fazer muito mais do que o que eu e você imagina, viu? A palavra de Deus nos adverte que nós somos mais do que vencedor. Ele não afirma ao Senhor que nós somos vencedores, é mais do que vencedor. Então tenha certeza que o nosso Senhor Jesus Cristo está cuidando de você, em nome do Senhor Jesus. Amém. Vai. Oi, meu querido afilhado Jotinha. Estou mandando um beijão para você. Que Deus te abençoe, meu filho. Continue te protegendo. Olha, meu amor, jamais eu esqueço de você. A distância não vai nunca separar a gente, porque eu amo muito você. Lembro de você quando você acabou de nascer. Eu que estava com sua mãe, peguei você, segurei, fiquei adulando, dengando. Com 7 dias, foi 8, a gente se batizou. Olha, meu, a gente lhe batizou. Olha, meu amor, eu estou mandando um beijão para você e estou muito feliz que você vai casar. Feliz casamento. Que Deus te abençoe e continue te protegendo, você e toda a sua família. Um abração da sua madrinha, Carminha, que te ama muito. Fique com Deus, meu filho, e apareça. Um abraço. Querendo mandar um abraço, meu amigo. Feliz casamento pra você e sua esposa. Tudo de bom pra você, viu? Um abração, meu filho, Tayane. Tchau, meu filho. Você seja muito feliz. Que Deus abençoe a união de vocês. Muitas alegrias e muitas felicidades na vida de vocês. Deus abençoe. Um beijo pros seus amigos.
have your soul? Do you even have a soul? And you don't try. And I don't wanna live.